Fala galera, Rossal Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez estamos aqui em mais uma épica Batalha Jurássica e dessa vez temos aqui 50 Indominus Rex versus 50 Tiranossauros. Nenhum deles está modificado, apenas no tom de pele, por isso aqui que está 95, todos já estão 100%, ou pelo menos a maioria, deixa eu ver aqui, ó. Já estão todos 100%. Todos eles, e vamos ter uma épica batalha e sinistra. Já deixa aí nos comentários quem vocês acham que vão vencer. A gente pode ver aqui então que a Indominus tem 116 de ataque e 34 de defesa, enquanto o Tiranossauro tem 109 e 30 de defesa. Podemos dizer já que a Indominus tem mais ataque e mais defesa que o Tiranossauro, porém a gente sabe aí que eles se atacam entre si, então não dá para ter certeza de quem que vai ser o vencedor, justamente porque eles vão começar a se atacar e de repente aí pode sobrar mais T-Rex ou se não sobrar mais Indominus. Não podemos dizer 100% aí quem é que vai vencer. Então vamos ver essa batalha épica aí de 50 contra 50 e aí eu já vou liberar eles aqui e a gente já começa. Bora lá, já vou liberando aqui então. Já estou quase no fim agora para liberar todos os tiranossauros. Ainda não aconteceu nenhuma batalha, pelo menos não foi anunciado ali do lado. Então acredito que a gente vai conseguir ver todas, praticamente. Vamos ver, já está no final aqui, ó. Opa, começou uma batalha já lá. Pera aí, vamos liberar aqui certinho e beleza, acho que foram todos. Foram todos. Aqui está todos os dinossauros. Caraca, já foi um bolinho aqui contra o T-Rex. Caraca, olha isso. Olha o bolor aqui que tá. Olha quanto, galera. 50 contra 50. E ainda tá saindo mais tiranossauros, né? Já começaram a se morder aqui. Tá uma loucura já. Tem mais tiranossauros saindo lá. Olha isso aqui, sério. Olha isso. É muito tiranossauro e Indominus. Tem uns gritando ali, né? Vamos pegar um bolinho aqui. Tipo aqui, ó. Vamos lá. Aqui mordeu, tá 64. Caraca, quanto grito. Indominus versus Indominus ali, ó. Ah não, acho que não. Caraca, velho, sério. Ó, passou correndo aqui no meio. Nossa, mordeu. 29 e 38. Tá parelho aqui. Olha isso, galera, sério. Olha isso, eu vou até pegar uma aérea aqui pra mostrar pra vocês. Olha a quantidade. Tem muito. Aqui tá acontecendo as batalhas separadas. Aqui mesmo, aqui que é o bolinho. Aqui que é o bolinho, lá também. Ainda ninguém foi eliminado. Por enquanto tá parelho. Vamos ver. Passar correndo aqui. Opa, aqui o tiranossauro foi eliminado já. O primeiro competidor eliminado. Vamos ver aqui, ó. Já gritou. Caraca, olha isso aqui. Caraca, velho. É muito dinossauro, cara. É muito dinossauro. Eu quero pegar alguma... Ó, Indominus versus Indominus aqui. Eu falei que eles iam brigar. Vamos ver como é que tá o estado. A população tá meio grande, ó. Caraca. Tá o limite máximo aqui, ó. Aumentou do nada. Tem muita gente. Viu? Eu falei agora que com Indominus versus Indominus não dá pra saber quem é que vai vencer. Mais Indominus versus Indominus aqui. Acho que os tiranossauros nem vai dar tempo deles lutarem contra si. Tem um Indominus caído aqui já. Outro Indominus morta. Quem será que vai vencer? Caraca, olha isso, cara. Loucuragem, vamos ficar aqui, ó. Aqui dá pra ver melhor. Vamos ver. 12 e 100% aqui, ó, Indominus. Ah, aqui o tiranossauro venceu desse aqui, ó, numa batalha mano a mano. Olha que interessante. Lá mais um tiranossauro caiu. Ali outro tiranossauro caiu. E aqui também o tiranossauro caiu. Aqui um Indominus caiu. E aqui um tiranossauro caiu. Já era aqui. Mordeu. Tiranossauro abatido. Vamos ver se a gente acha outra luta aqui, ó. 39, 30. 100, 100. Aqui mais um tiranossauro caído. Outro tiranossauro caído. Tem bastante tiranossauro caído. Tem um Indominus aqui caído agora.
Vamos ver como é que tá pra cá. Pra cá tem tiranossauro, tiranossauro. Só tem tiranossauro pra cá. Tem uma Indominus aqui, aliás. Um tiranossauro em cima. Provavelmente ele derrotou ela. Vamos ver quem é que vai vencer aqui. Enquanto isso, mais batalhas. Lá um tiranossauro caiu. Aqui tá tendo uma migração. Opa, aqui a Indominus foi derrotada pelo tiranossauro. Vamos ver. Vamos ver aqui a batalha. Aí. Tiranossauro eliminou aqui a Indominus. E já era. Deitou. Vamos ver outra aqui, ó. Tiranossauro aqui foi eliminado. Aqui a Indominus foi eliminada pelo tiranossauro. Beleza, então. Ainda não dá pra saber muito bem. Tem mais Indominus caídas aqui, ó. Várias Indominus caídas. Aqui o tiranossauro derrotou uma Indominus. Caraca, galera. Caraca. Aqui os tiranossauros venceram na batalha mano a mano. Embora tenha dois tiranossauros aqui, tem uma Indominus. E aqui tem outro Indominus e tem outro Indominus aqui. Ainda não dá pra saber, galera. Tá parelho, pelo que parece. Olha uma manada de Indominus correndo aqui, um grupinho. Ai, galera. Tem muita gente ainda lutando. Aqui Indominus versus Indominus. Opa, tiranossauro versus tiranossauro, velho. Sério isso? Eles vão lutar, velho. Então, uma batalha legal. Lá tem mais Indominus versus Indominus. Vamos ver aqui, 37. Aqui já foi eliminado, Indominus eliminada. Vamos ver. Mais uma Indominus eliminada. Aqui outra Indominus eliminada. Caraca, galera, tá parelho. Tá parelho. Olha o bolinho que está se formando aqui. Mas tirando... tem bastante tiranossauro vivo até. Pelo menos eu tô vendo vários. Mas tem bastante Indominus. Aqui tem pelo menos três tiranossauros. Tem mais um aqui. Vamos ver. 22, 72. Aqui o tiranossauro eliminado. Beleza. E aqui a Indominus eliminada. Tem o tiranossauro lá com 54. Caraca, galera, eu não sei. Sério, eu mesmo. Eu não sei quem pode vencer. Tem três tiranossauros aqui. 4, 5 tiranossauros. Nossa, olha isso. Caraca, mas parece que já tá reduzindo já o número. Já tá bem menor agora. 23. Deixa eu ver aqui. 1. Aqui uma Indominus foi eliminada. E aqui o tiranossauro foi eliminado. Tá parelho, galera. Dá pra se dizer que tá parelho. Vamos ver. Aqui também. Lá foi eliminada a Indominus. E aqui foi eliminado o tiranossauro. Vamos ver. 61 e 41. Aqui parece que o tiranossauro pode vencer. É. 18 e 61. Aqui o tiranossauro pode vencer. Vamos ver. Já estão se mordendo ali. Aqui a Indominus foi eliminada. Uma coisa interessante aqui que eu pude ver na batalha é que existiu bastante duelo entre Indominus. Não teve muito. Ali ó, tem mais um aqui ó. Eu não vi pelo menos nenhum de tiranossauro contra tiranossauro. Então, né. Talvez por isso que os tiranossauros parece que estão em maior número. Embora na metade da batalha deu pra ver que tinha mais Indominus, né. Então foi uma reviravolta. Aqui foi eliminado o tiranossauro. Mas tem mais um aqui, tem dois aqui, aliás. Vamos ver. Aqui uma foi eliminada. E aqui tem tiranossauro contra tiranossauro. E aqui uma Indominus foi eliminada pelo tiranossauro. Vamos ver aqui. Ainda tem várias Indominus. Tá parelho, eu acho que tá parelho, galera. Um, dois, três. Ali vai ter outra batalha. Vamos ver. Tem um... Deixa eu ver quem aqui eliminou quem. Ah tá, o tiranossauro. Tem um, dois, três, quatro tiranossauro. Uma, duas, três, quatro, cinco Indominus. Então tem um Indominus pra mais aí, mas eles estão lutando, então vai ficar 4 contra 4. Olha, galera, tá parelhaço. Parelhaço. Vamos ver aqui, as últimas batalhas. Quem será que vai ser o vencedor? Vamos ver. Aqui 17, aqui 37. 54 e 1. Aqui foi eliminada já a Indominus. Beleza, vamos ver outra.
Aqui outra Indominus foi eliminada. Vamos ver, agora tá 3 contra 2, eu acho. Tem 1, 2, 3, 4, 5 T-Rex. 5 T-Rex? Caraca, mais uma Indominus eliminada. Os Tiranossauros vão vencer! Caraca, velho! Não é possível. Viu? Eu falei? Não é porque o Tiranossauro tem menos ataque que a Indominus ia ganhar. Viu? E aqui vai ter Tiranossauro contra Tiranossauro. Aqui acabou, vamos ver. As últimas Indominus aqui. Deixa eu ver. 35, 27. Aqui parece que a Indominus eliminou o Tiranossauro. Eliminado. Vamos ver aqui. Mordeu. Um. E aqui a Indominus foi eliminada. Só tem uma Indominus agora contra três, né? Porque isso aqui já vai eliminar o outro. Então tem três Tiranossauros. Eliminado. Mais uma. Vamos ver. A última Indominus. Será que ela vai eliminar todos os outros competidores? Talvez. Será que teremos uma reviravolta? Talvez. Vamos ver. 44, 17 e 67. Lá o Tiranossauro eliminou o outro Tiranossauro, ok. Agora temos três Tiranossauros. Mordeu aqui. 42. Provavelmente vai eliminar agora o Tiranossauro. E aí ela já vai batalhar com outro aqui. Olha quanto corpo, galera. A gente pode ver aqui também, ó. Olha isso. A maior concentração de batalha foi aqui. Interessante. E aqui, como eu disse, foi eliminado o Tiranossauro. Sobrou dois Tiranossauros contra uma Indominus no final. Mordeu. Desviou. E já era. Deixa eu ver aqui. Esse aqui tá com 34. E esse aqui tá com 36. E a Indominus tá com 42. Ih, galera, não sei não, hein. Não sei não. Tá bem parelho a coisa. Tiranossauro lá cheirando. Sinal que vai batalhar. Foi pra cima já da Indominus. Será que vai ganhar os Tiranossauros? Ou será que a Indominus vai conseguir eliminar aí os Tiranossauros sobreviventes? Ou os restantes? Vamos ver. 42 e 39. Mordeu. 14 e 46. Enquanto isso, o outro tá recuperando ali, 44. Mordeu aqui, 22 e 14. Quem será que... Essa aqui já eliminou uns 3 que eu vi. Mordeu. Já era. Tiranossauro eliminado. Falta esse aqui agora. O último Tiranossauro contra a última Indominus. Já era. Ele tá indo aqui tomar água. Ele tá recuperando, ele tá com 48. E a Indominus tá com 22. Eu duvido ela vencer agora. Porque é difícil. Ela tá com 22 e o cara já tá com 48. Ih, tá cheirando. Não deu tempo nem dela recuperar. Já era. A última batalha aí, então. Quem será que vai vencer? É agora. 49 e 23. Se a Indominus dá duas mordidas seguidas, ela vence. Mas é meio complicado ela fazer isso. Mordeu. Um. E eliminou aí. O Tiranossauro é o vencedor. Ganhou essa batalha de 50 versus 50. Podemos ver aí, não sobrou nenhum. Nenhum dinossauro. A gente pode notar aqui, ó. Todos foram eliminados. E bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado e se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês. Não se esqueça de falar aí nos comentários quais batalhas vocês insanas vocês querem ver aqui no canal. E também não se esqueça de me seguir nas redes sociais, Facebook, Instagram. Aí temos uma página muito engraçada. Bom, então é isso. Até mais e tchau! Valeu!